Oi, meus amores, tudo bom? Hoje nós vamos testar dois produtos da Simple: o sabonete facial e a água micelar. Antes de começar esse vídeo pra valer, eu preciso confessar pra vocês que, assim, eu já usei o sabonete, já tá no final, na verdade, tá aqui, ó. Bem no finalzinho, por quê? Porque eu comprei pra testar e eu comecei a usar. E quando eu vi, eu simplesmente não parava de usar mais esse sabonete. Então, eu falei, meu Deus do céu, eu vou parar de usar para gravar logo esse vídeo antes que acabe e eu não tenha gravado para vocês, entendeu? Então, assim, esse vídeo não é um primeiras impressões, principalmente desse produto, porque eu já usei várias vezes e tenho usado todos os dias na minha rotina. Já a água micelar é a primeira vez que eu uso, então eu vou testar junto com vocês, tá? Assim como eu tenho dois sabonetes faciais, eu optei por esse aqui, que é o refrescante. O outro eu nunca testei, mas se vocês quiserem eu posso comprar e testar. Eu vou deixar uma foto aqui pra vocês verem qual é o outro, tá? Eu optei por esse aqui porque, assim, ele é transparente. Eu amo sabonete facial transparente. É o primeiro fato. O segundo é que ele diz aqui que ele não tem perfumes artificiais. E realmente, ele não tem cheiro. E eu sou chata pra fragrância. Normalmente eu não gosto de fragrância. E assim, esse aqui não tem cheiro. Então, assim, meio que eu falei, não tem uma chance maior de eu gostar. Então, realmente foi por isso. Os produtos da Simple normalmente na composição têm vitaminas. Esse aqui, por exemplo, tem o provitamina B5 e o vitamina E, tá? O valor desse produto é mais ou menos R$ 32 no site da Droga Raia. Agora eu vou testar junto com vocês, tá? Uma coisa que eu gosto logo de cara desse produto é a textura. É uma textura bem levinha, é como se fosse um gel e é bem gostosa de aplicar, assim. Eu gosto muito dessa textura e realmente parece estar refrescando o seu rosto. Esse tipo de sabonete normalmente eu uso umas duas, três vezes por dia, tá? Ó, eu acabei de tirar e o meu rosto tá super sequinho, tá gostoso, com uma textura muito boa. Não tá ressecado, não tá repuxando, nada do tipo. Parece que realmente eu lavei, ele fez o efeito, sabe? Ele lavou, tirou a oleosidade e ele tá aqui pronto pro dia a dia. Eu gosto muito desse tipo de sabonete. E como vocês viram, eu já tô usando, isso quer dizer que eu realmente eu gostei. E assim, eu achei ele super parecido com o limpador facial da Salve. Eu tenho uma resenha sobre esse limpador, se vocês quiserem, eu vou deixar aqui linkado, tá? E ele tem a mesma textura, ele é transparente, tudo igual. Assim, até a sensação que você sente no rosto é igual. A diferença é que o da Salve é um pouquinho mais caro que esse, mas os dois são muito bons. Acho que esses dois são os meus preferidos ultimamente. E agora a gente vai pra água micelar. Eu sou louca por água micelar, por quê? Porque eu uso água micelar pra tudo que você imaginar. Eu uso água micelar pra tirar maquiagem, eu uso água micelar pra tonificar meu rosto. Então esse é um produto multiuso que eu sempre uso, tá? Hoje eu vou usar essa água micelar simplesmente pra limpar o resto do meu rosto, tonificar. Não vou usar pra demaquilar, até porque eu tô sem maquiagem. Assim como outro produto, esse produto também tem vitaminas. Tem a vitamina B3 e a vitamina C. E, gente, produto que tem vitamina é tudo, porque o rosto precisa disso, tá? O rosto precisa de certos cuidados. E também esse produto não tem perfumes e nem corantes e é hipoalergênico, que nem o outro. Peguei o algodãozinho aqui. Um pouquinho só sujo. Como vocês viram, saiu um pouquinho de sujeira do meu rosto, até porque tem sujeiras que não saem somente com sabonete, então é bom sempre usar uma água micelar ou algum produto para limpar esse resto de sujeira. E aí vocês viram que saiu um pouquinho da sujeira, então o objetivo dele foi cumprido. Esse é um produto que você só vai testar se vai funcionar pro seu rosto ou não usando, tá? Então, por exemplo, hoje eu usei a primeira vez, então pode ser que daqui a um mês eu teste de novo e eu não goste. Eu não sei como ele demaquila, porque eu não demaquilei. Só quando demaquilar que eu vou saber se vai valer a pena em relação a isso ou não, entendeu? A água micelar custa R$ 22 no site da Drogaria São Paulo. E assim, se eu tivesse que escolher entre um dos dois produtos, eu escolheria o sabonete, porque o sabonete tem todas as características que eu gosto. E é isso, eu espero muito que tenham gostado desse vídeo. Se gostou, dê o seu like, se inscreva aí embaixo. E não esqueça de deixar o seu comentário. Quem sabe o próximo vídeo pode ser uma sugestão sua, tá bom? Um beijo e tchau, tchau!